Temos um novo colecionador chinês na cena de skins de CSGO caríssimas. Que são as famosas skins high tier. Às vezes tem gente que fala até tipo assim, God tier, como se fossem as skins mais caras, as skins que se aproximam de 1 milhão de reais. E acontece que apareceu um colecionador chinês que tá criando essas skins de muito valor, porque ele tá aplicando os adesivos mais caros do mundo em suas skins. Então a gente vai analisar o colecionador chinês que acaba de comprar e aplicar 3 adesivos caríssimos que valem mais de 100 mil reais cada. A história é a seguinte, galera: o adesivo Vox holográfico de Katowice 2014, esse aqui que a gente tá vendo, tá entre os 5 adesivos mais caros do CSGO. Faz parte da mesma coleção aí do Eye by Power, do Titan holográficos de Katowice 2014. O preço dele vem subindo muito ao longo do tempo. O que aconteceu é que no mercado da China, o Buff 163 foi vendido alguns dias atrás um desses adesivos por um preço bem mais alto do que ele geralmente era vendido. Entrando aqui na página de listagem do adesivo e vindo aqui nas vendas recentes, a gente vê uma venda de 24 mil dólares. E esse adesivo veio parar nessa conta aqui, um colecionador chinês. Porém, o que espantou é que uma venda que tinha sido realizada apenas alguns dias antes tinha sido no valor de 20 mil dólares. 4 mil dólares a menos do que esse chinês pagou no adesivo. E galera, 4 mil dólares é 20 mil reais aqui pra gente. É uma diferença muito grande pra 5 dias de diferença dessas vendas. E logo que esse adesivo veio parar no inventário desse chinês, a galera toda já ficou de olho no inventário dele, porque ele não tinha apenas um, mas ele já tinha 3 Vox desse aqui. Tinha algumas outras skins também, sendo que uma dessas skins já tinha um Vox holográfico aplicado, e era exatamente essa Alp Dragon Lore aqui. E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Alp Dragon Lore Factory New, que já tinha um Vox holográfico aplicado no Scope. Aí eu já tinha certeza do que ia acontecer, eu só esperei pra ver se realmente ia rolar e gravar o vídeo pra vocês. Galera, então o que aconteceu foi exatamente isso aqui. O chinês pegou a Alp Dragon Lore com um Vox que ele já tinha comprado. Penso eu que ele pagou algo perto de 100 mil reais pela Alp Dragon Lore do jeito que ela tava. E aí eu descobri pelo Twitter que ele tinha realmente aplicado mais 3 Vox, completando aí esse craft. E eu fui pesquisar. Essas daqui são as Dragon Lores que já receberam Vox. Uma delas tá banida, que é uma mini war com Vox no scope. Existem outras 3. Essa daqui é uma que tem também Eye by Power, Dignitas, Clan Mystic e um Vox aqui, claro. Essa outra aqui é uma que tem o Vox e outros 3 adesivos de K2014. E chegamos então finalmente aqui dentro do inventário dele, nessa skin aqui, mano. Alp Dragon Lore. Novinha em folha aí com 4 Vox. Única no mundo, craft que nunca tinha acontecido antes. Uma AWP Dragon Lore. Isso tudo é uma explosão no mercado, porque o preço da Dragon Lore tá subindo muito. O preço do Vox acabou de subir muito. E o cara acabou de aplicar mais 3, ou seja, 3 a menos no mercado. Com isso, esse colecionador chinês, além de ter uma das alpes mais legais atualmente aí do CSGO, porque é novidade, ele também conseguiu inflar o preço do adesivo bastante, digamos assim. Ele sozinho conseguiu inflar o preço 20%. O adesivo tava custando 20 mil dólares, ele comprou um por 24 mil dólares, agora ninguém vai vender a menos do que isso. Automaticamente, um adesivo que ele comprou fez com que esses outros 3 que estão aplicados aqui na Alp Dragon Lore subam 10% também. Então, assim, o cara fez uma jogada de gênio. E além de tudo, ele conseguiu também deletar 10% do estoque de Vox do mundo inteiro. Então, win-win. Ele basicamente fez o preço do adesivo subir 10%, aplicou 3 adesivos, ou seja, deletou 3 adesivos do mercado. Um mercado que tem pouquíssimos adesivos. Vox, Emner, holográficos soltos por aí. Existem apenas 24 em inventários públicos. Então, na teoria, existiam 27 antes dele colar. Ele acabou de tirar 10% dos adesivos de circulação. Possivelmente, essa retirada dele dos 3 adesivos do mercado suba ainda mais 10% no preço do Vox, já que o adesivo mais barato anunciado no momento já tá por 28 mil dólares, né? Lembra que ele comprou o último por 24. Provavelmente ele comprou os 2 primeiros por 20 mil dólares. Esse cara fez um lucro espetacular. E o preço dessa skin hoje? Pois bem, eu acho que essa Alp Dragon Lore provavelmente segura o valor dos 3 adesivos que ele colou mais o preço da skin. E é uma Alp Dragon Lore .001, não é nada barata. Eu diria que o valor dessa belezinha deve estar flutuando perto de 450 a 500 mil reais, galera. Vamos dizer aí que 90 mil dólares, mano. Acho que seria um preço legal pra essa skin. Bom, apesar de ele ter esse item insano, o restante do inventário dele não tem Vox, cara. Se a gente der um gol aqui por Vox, o único item que ele tem no inventário que tem Vox é a Alp Dragon Lore. Ele podia ter se antecipado um pouco a esse movimento que ele fez, já que ele queria manipular o preço do Vox.
Vox e comprado outras skins que já tinham Vox, ou possivelmente comprado outros adesivos escondidos. Mas ele pode ter adesivos escondidos aqui, né? Mas enfim, de legal no inventário dele, além dessa AWP Dragon Lore, a gente tem também uma AWP Gangner com 4 adesivos do Simple e detalhe, Float 0.0001. Isso aqui é uma raridade, é uma das melhores AWPs Gangners do mundo. Ela tá no Rank 2, tá? É a segunda Gangner com o maior float do mundo, velho. Aí ele tem também uma Raulzinha com adesivo da Fúria, mano. Gostei. Ele tem uma Desert Eagle que tem uns adesivos, inclusive um Titan aqui. Mas assim, eu esperaria skins mais caras no inventário desse cara, principalmente porque ele acabou de colar os 3 Vox. Mas dá pra ver que ele tem um bom gosto por skins, né? Todas as skins deles têm float muito baixo, adesivos. Olha só, ele tem até uma arabesca dourada com 4 crowns. Uma Vulcan com adesivos combinando aí do time DLC Paper K2014. E aparentemente ele tem uma faca só, que é uma Butterfly Case Hardened. E é um pouquinho Blue Gem. Não gostei muito da faca. Mas a gente tava aqui pra falar da AWP Dragon Lore, que essa é a única no mundo. O cara acabou de meio que escrever história, tá ligado? Porque a gente já tinha craft de AWP Gangner com 4 Vox. Não um craft, mas 2 idênticos. Mas a gente ainda não tinha esse craft na Dragon Lore. Então muito maneiro ver uma nova skin sendo criada aí na cena de skins high tier de CSGO. E aqui eu trago todas as informações pra vocês. Se você curtiu, esmaga esse like. A gente se vê no próximo vídeo. Tamo junto, galera. Falou!